Olá gente, boa tarde. Começando aqui mais um vlog para vocês. São 15h40, vim para as 4. E porquê só agora? Já era para ter começado de manhã, mas sinceramente estava lá na preguicinha, não apetecia fazer nada, nem sequer despi o pijama durante a manhã toda. E... oh filho! Mas agora vou... e também não fiz nada interessante durante a manhã, por isso é que eu também não gravei nada. Agora nós vamos sair de casa porque vamos ao conservatório com o Martim, ele vai para Diquirche, e hoje também é dia de São Nicolau, a gente vai para a creche com o Valentim quando saímos do conservatório, porque o São Nicolau vai passar na creche, e então resolvi mostrar para vocês como é que é, para vocês entenderem um bocadinho como é que é o São Nicolau aqui no Luxemburgo, e também para vocês virem com a gente passear. Eu faço... é o quê, filho? É o quê, bebê? É o quê? Eu estou assim meio torta porque eu ainda não tenho uma... e não consigo arranjar-me de outra maneira, mas eu ainda não tenho uma base fixa para prender a câmara. Estou aqui sujeita a ter um acidente com vocês. Mentira, estou brincando, porque eu, quando vou conduzir, eu ponho a câmarazinha ali do lado, por isso é que ela fica torta. Agora vou passá-la para ali porque vou começar a andar de carro, senão a gente nunca mais lá chega, e então a câmarazinha vai ficar aqui, por isso é que vocês veem esta coisa toda aqui gira, mas é por causa disso. Vou arranjar uma câmara para quando estiver no carro falar com vocês. E eu faço este caminho para Diquirche 3 vezes por semana e são 36 km que eu faço para lá e outros 36 para cá. Oh filho, uma pausa para a birra do Valentim, porque o Martim, pedi para o Martim tirar o pão porque eu estou com medo que ele se engasgue, ele está meio constipado, e estou com medo que ele se engasgue e eu não estou ali para lhe jogar a mão. Então, mas já dá o pão, filho. E como eu estava a dizer, eu faço este caminho para Diquirche 3 vezes por semana, terças, quintas e sábados, porque o Martim tem aula no conservatório 3 vezes por semana e são 36 km para lá e outros 36 km para cá. Por isso eu ando muito. É um bocado longe, mas é como eu digo, nesta vida temos que fazer sacrifícios. Então Diquirche é o único sítio mais perto onde ele podia frequentar o conservatório. Portanto é isso, então agora vou parar aqui o vlog porque esta estrada tem muita, muita curva. Isto aqui é tudo montanha e parece que já está assim finalzinho de tarde por causa do nevoeiro e coisa, mas não é, são mesmo 3h45, porque aqui no Luxemburgo é assim o inverno, principalmente estes dezembro, janeiro e fevereiro é assim, mas pronto. E então como vocês veem, olha, esta estrada tem muita curvinha e eu vou ter que fazer muita atenção, por isso até já. Chegamos aqui ao estacionamento de Matos, vamos agora passar no Matos, que é um supermercado, que é para irmos ao conservatório, e entretanto vamos encontrar o André porque ele saiu agora do trabalho e ele vem ter com a gente. Então, vamos lá, né? Vamos lá. Que barulheira! Gostei-me, olá! Vamos, filhote? Vamos ver o papá? Sim? Papá? Papá vem encontrar com a gente, papá, depois vamos à festinha do São Nicolau, né? Ai, mãe! Né, filho? Bem, agora não vou mostrar que estou contando. Ai, opa! Uma vez... bora! Me foste a um sítio, mas não tinha o André vem ali. Martim, não passes a estrada! Ah, está ali o papá, filho. Olha ali. Papai! Chama lá, filho. Pai! Chama o pai, filho. Chama o pai, filho. Viva! É o pai! Viva! Estou contente de ver o pai. Aquele passo que pula do carrinho. A mãe lhe agorro. Meu amor, meu pintor preferido. Chegou agora do trabalhinho. Olha, espera só aqui um bocadinho com eles que eu vou buscar os sapatos dele ao carro que me esqueci, está bem?
O Conservatório do Martim aqui é todo este edifício aqui, que é a parte da música, e lá as outras duas edifícios à ponta é a dança dele. E aqui é a grande rua, onde não passam carros e tem montes de lojinhas, cafés. Quase todas as vilas aqui, aquelas maiorzinhas do Luxemburgo, elas têm uma grande rua, que é onde não passam carros. E aqui na grande rua também costuma ter assim umas musicazinhas para a gente se entreter. Estão a ouvir a música? Sentar passeando e vamos relaxando, ouvindo a música. E eu esqueci-me dos sapatos do balé do Martim, tive que ir ao carro fugir buscar. Portanto, o André já está lá dentro com ele para ele se ir vestindo. E eu estou a correr. Neste edifício aqui que o Martim faz o balé dele. Vamos entrar então. Foi embora, filho. Mãe. Foi embora. Mãe. Foi tomar banhito, que é para a gente ir à festa do São Nicolau. Vamos ver a água. Vamos ver a água. Olha ali a água. Olha ali. Vai ver a aguinha. Vai devagarinho. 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 É bonito, filho. Sim, bebê. Não mexe. Olha ali, vem dali, olha a aguinha, vem dali. Adora a água. E ele ficava aqui o resto do tempo a ver. Não sei se sou eu. Se já estou habituada ao tempo aqui, ou se é de andar a correr atrás do Valentim, mas eu não tenho frio nenhum. E estão 2,5 graus, está bem frio, mas eu não sinto frio. E ele está a ir em direção ao Mickey, para andar no Mickey. Onde está o Mickey? Encontrou o Mickey! Quer andar no popó, filho? Olha, íamos andar, mas está estragado. Avariou, filho. Vamos andar no Winnie the Pooh aqui. Bora. Ah, que giro! Estava a dizer que eu não sei se é do tempo, eu não sei se já estou habituada ao tempo aqui, ou se é de andar a correr atrás do Valentim, que eu não sinto frio nenhum. Só que aqui no Luxemburgo, a gente mesmo com frio, a gente sai com as crianças. O Valentim, como vocês sabem, eu passo a maior parte do tempo comigo, então a gente sai muito, quase todos os dias a gente sai um bocadinho, nem que seja para dar pão às galinhas ali no monte, mas a gente sai sempre um bocadinho porque é saudável e a gente veste as crianças e sai. Oi, filho! Olha lá que giro! Olha as estrelinhas, olha a árvore! Que giro, não é, filho? É Natal, meu amor, olha! Não é, bebê? Vai aonde? Deixa estar o cão, filho. O cão pode morder. Ele não pode ver cães que quer ir logo. O cão pode morder, filho. Vamos ver o cãozinho ali daquele lado. Olha as árvorezinhas tão bonitas. Olha ali em cima, olha esta. Bonito, né, filho? Vocês estão a ver aqui este cafezinho, aqui este barzinho? Eles têm aqui cá fora estas mesas e isto sim é utilizado no inverno, porque esta coisa aqui comprida é um fogo, é um aquecedor de fogo aberto e fica muito quente e as pessoas enrolam-se ali naquelas mantinhas, inclusive eu que adoro vir aqui tomar chocolate quente e
A gente enrola-se aqui nestas mantinhas e ficamos ali ao quentinho. E mesmo a nevar é tão bom, tão bom. Eu adoro vir aqui, a sério. Adoro, adoro, adoro. Mas hoje não vou, é quando venho sozinha. Olha, agora já está ligado. Está ali uma senhora, aliás, umas pessoas, e agora já está ligado aqui o fogo. E a gente passa perto e sente o calor. A sério, às vezes a gente está ali enroladinhos na manta, até temos de tirar a manta. Já estamos aqui na creche. E o São Nicolau vê aí. Dá para ouvir lá. Chegámos a casa da festa e o Valentim já está vendo o pó, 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 pó. Lá vem o papó de papá. Adoro. Olha, vamos lá mostrar às meninas que a gente já comprou também mais coisinhas de Natal para a nossa casinha. Olha, comprámos estes laços para a árvore de Natal. Já está a tomar jeito, né? Porque ele estava assim um bocadinho despida. Já temos prendinhas também ali embaixo. Temos os lacinhos. Ficou muito a giro. E vamos mostrar, olha, vamos mostrar as prendinhas do São Nicolau. Vamos? Vamos mostrar as prendinhas do São Nicolau. Olha, este é o tablet da Patrulha Pata que eu pedi à minha mãe para ela mandar-me de Portugal, porque aqui a gente só encontrava em francês. Né, filho? Está com medo da papa? A gente só encontrava em francês e a gente queria ajudá-lo para ele começando a aprender as coisas. Ele ainda é pequenino, tudo bem, mas ele já gosta de mexer aqui e é de quem que se torce o pino, né? E então acabou que a minha irmã é que quis oferecer ao Valentim. Então ficou uma prendinha de São Nicolau para o Valentim. Foi a minha irmã que ofereceu este tablet da Patrulha Pata. E foi esta Fujifilm que já chegou, como vocês viram no vlog anterior. A gente tínhamos mandado vir a Fujifilm para o Martim. Ela já chegou, olha. Esta maquinazinha que tira aquelas fotografias instantâneas. Foi a prenda de São Nicolau do Martim. E as fotos... vou mostrar como é que ele já tirou algumas fotos e comprou, também lhe comprámos as cargas. E depois ele acabou por comprar este penduricalho aqui, mesmo próprio para pendurar estas fotos. E olha, as fotos ficam assim, ele tirou foto, ele já vem assim com estes desenhos aqui dos Minions.
Olha, esta gira. Ele tirou uma do mano, muito bonita. Tem aqui uma dele. Onde é que está aqui? Esta que ele tirou, muita gira também. E ele tirou uma do mano, muito bonita. Onde é que está a do mano que te tira? Não está, filho? Não puseste aí. Uma dele. Olha, uma do Valentim. Uma da Filomena. Da minha. A minha primeira que deu errado. A primeira que deu errado. Ele e o Valentim. Olha, esta dele está muita gira, esta do Valentim que ele tirou. Ele é que tira, ainda não tirei. Ficou muita gira. E, mas nós também ganhámos prenda de São Nicolau. O André ofereceu-me este espuma, muita gira. Com estes cordões agora que se usa muito, assim, aquele cordão assim de cetim. Tipo, é ténis, mas fica tipo ténis sofisticado. E eu ofereci ao André este Boss, que eu adoro. Não é o meu preferido é o da bola. Mas não foi só a casa que eu decorei, né? Porque aqui a nossa entrada também está toda gira. Comprámos mais um Pai Natal, ali a subir. Eu gosto muito de efeitozinhos de Natal. E esta planta trouxe-a para aqui para ver se ela sobrevive de alguma maneira, né? E ali está a rena e a árvore tal, que ainda não comprei pilhas e esqueci de comprar. Estou a dar luz aqui com o telefone do André, porque aqui está muito escuro, não dá para vocês verem. Porque quer mostrar ali que... E fitei aqui também a nossa entrada, olha. Estas florzinhas já estavam aqui, que vocês já conhecem, aquelas ali. E comprei estas luzinhas para enfeitar ali. Não dá para ver muito bem no vídeo, mas dá uma chica tão bonitinho lá de fora, então, porque isto é uma janela em vidro e quem vê lá de fora fica muito bonito. Cheira a batatas fritas, mas alguém teve a cozinhar batatas fritas. Fogo, é um cheiro que não se pode. Já mudou a fraldinha, filho? Parecia um cão, era um cão! E a mãe! Pronto, então, um isso. Beijinho. A gente vai encerrar o nosso vídeo. Não sei se vocês perceberam, mas eu acabo de deixar aqui qualquer coisa que ele está comendo aqui para cima do meu pescoço. Pronto, então é isso. Diz tchau às meninas. Faz tchau. Valentim, faz tchau. Vamos comer papa? Olha a mãe. Olha a mamã. Ele pula tudo. Olha, manda beijinhos. Manda beijinhos às meninas. Manda. Isso, boa. Diz tchau. Olha para esta perna má boa. Olha para esta perna má boa. Olha para esta perna... Está aqui. Diz tchau.